Fala, meu povo galerístico! Deixa eu sentar direito aqui, porque a coisa vai ficar coisada. É, tá na hora de gravar o segundo vídeo. O segundo não. O nono vídeo do jogo do Need for Speed, meu jogo favorito de todos os tempos. E eu vou mandar a luz para algumas pessoas. Não sei se essa musiquinha que tá coisando aqui vai sair, mas tudo bem. Vamos ver quando começar com o vídeo se vai... Deixa eu tirar esse fone aqui que ele não tá me sendo útil em nada. Podia pôr minha touca, né? Do gore. Eu vou fazer um vídeo, como eu falei pra vocês na live, mostrando pra vocês o que eu carrego dentro da minha mochila, que os bichinhos reclamou no último vídeo de coisa, né? E agora que eu não lembro qual que é que nós temos que fazer. Bom, se tá com 100 aqui, eu vou ter que pegar os que tá com menos. Ó, 66. 50. Vou pegar esse de zero aqui, hein? Eu não sei qual... Ah, peraí. Vamos primeiro na garagem. Vamos na garagem. Ver se eu tenho 286 mil. Esse carrinho aqui eu não tenho. Vou comprar ele, né? Comprar ele para nós sermos donos do negócio. Vamos comprar esse carrinho. Agora volta. Peraí. Deixa eu me tirar daqui. Aqui, fica aqui. Vamos comprar esse carrinho. Vamos ver se falta mais algum aqui para cima. Por ficar muito tempo sem jogar, tem uns lugares aqui que você tem que... Deixa eu ver quanto tem. 241. Ai, nossa senhora, vamos comprar na sequência. Eu não vou usar essas carniças, mas tem que comprar, né? Pra você poder ficar coisado no jogo. Eu tenho que... Opa, grande abertura, tá bom. Colecionador, 19 de 20. Deixa eu ver se eu comprar mais um aqui. Deixa eu ver qual que dá pra comprar. 130? Não, vou ficar só com 1 milhão. 150 também não. 350 não, deixa quieto. Eu vou ter que ir assim, porque senão depois eu vou... Bom, vamos nessa que tá zerada aqui. Acho que eu tenho que ir na de 66, né? Por que 66, hein? Vamos nessa de 66 ver o que, que tá acontecendo aqui. Ah, eu vou nessa então. Porque tá 66, a outra tem 50% e a outra tem 0. Então a gente deixa tudo no máximo pra depois voltar. Quero aproveitar e mandar um alô pro Under10. Under10! O Under10 faz tempo não faz o vídeo, o último vídeo foi da cachorrinha. E eu vi lá. Ele é adestrador agora também. É, ele é... Ah, eu não acho que tem que... Ah, é todos... Não, filho, eu quero um carro bom. Não vem com carniça do meu lado, não, hein? Por favor, gente, vem com um carro bom pra mim. Vamos ver aqui. Ih! Só essas carniças? Vamos ver qual dos dois corre mais. Pera aí. Um Bentley. Oi, ainda bem que eu acabei de comprar esse carrinho, senão eu tava... Senão eu tava lascado, hein? Eu vou pegar esse Bentley aqui, o Bentley. Rafael Viana, busólogo de Bauru, também. É, mandar um salve pra ele. Ele comentou no outro vídeo. O Under 10 também comentou no outro vídeo. Queimadura de nitro e pacote de potência. Vamos lá. Eu fiz um novo amigo aqui no YouTube. Zerei o jogo. Ele também faz jogo. Ele fez ontem um gameplay. Da hora, hein? Vocês assistem lá e ele fala de mim. Ah, obrigado, amigo! Ele é lá do Rio de Janeiro. É legal ver os vídeos dos carioca que eles falam engraçado. Eu acho que eles pensam que nós falamos engraçado também, mas acho que eles falam mais engraçado que nós. Chegar em primeiro eu tenho 16 mil, em segundo 13 e em terceiro 11. Também mandar um abraço pro Bahia da CB300 que encheu o capacete de abeia e pensou que era cocô de passarinho. Ah, filhote, se ele tá com a coisa do capacete coisado assim, ó, quer dizer, aberto, né, ele ia se lascar. Por que que não tá saindo som aqui? Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa. Ah, também. Vou aumentar um pouquinho aqui. Será que não saiu nada que eu falei até agora? Vamos lá, vai. Vamos lá, filhote. Eu tenho que deixar aqui pra não poder ver ali. Tomara que não tenha polícia aqui. Vou pegar um retão aqui, eu falo mais um nome. Ai, Bahia. Tô nem aí. Eu tô nem aí, o nome do canal dela era outro. Agora ela mudou. Esse carrinho não vira, hein? Não vira, ele não roda o volante, o negócio pro outro lado. Passei batido. Ai, vira, filho. Vira, neném. Tô nem aí. Ela tá viajando lá pras bandas das Europa. Ai, meu Deus do céu, viu? Olha lá. Ruim é isso. A gente cai em primeiro, tá bom. Tô nem aí. Ivanete de Oliveira Alves. Não, filho. Vai, anda, maluco. Eu pus nitro, não sei pra você andar rápido. Nossa senhora, tem cara da polícia ali. Se você bater no cara da polícia, é a mesma coisa que você bater num prédio. Não pode. Nitro. Ó, já começou a aparecer essas caminhonetes. Sai no meio. Aí, bonita. Menino bonito, menino bonito. Ó. Nossa, maluco. Eu nunca consegui passar de primeiro aqui. Peraí. No meio, passei. Quem mais? Aeromotorcar, lá de BH para o mundo, através do YouTube. Aeromotorcar, seja sempre muito bem-vindo. Eu estava falando agora há pouco com o Leandro Ferreira Bonecos. A gente tá... Vamos conversar para nós fazer uma live junto. É, o Leandro Ferreira Bonecos é um cara muito legal.
Ai! Pegar um dia lá na rádio. Não, não, não. Sai desse caminhão aí, filho. Sai desse caminhão que não nos pertence. Eu acho que eu vou ganhar, hein? Nossa, tem um monte de gente falar ali. Ganhei, eu acho que eu ganhei. Eu ganhei! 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 Ganhei, ganhei, ganhei! Ganhei! Ganhei na loto! Que nem o cara lá do Eu Patrulho as Crianças. Canal do Jaca. O Jaca também tá na fita. Ganhamos. Chegamos em primeiro. Vamos ver o que, que vai acontecer aqui. Dependendo, eu faço mais uma, hein? Pro vídeo não ficar coisado. Eu não falei de todo mundo ainda. É, quem mais aqui? O BL Souza Faz. O BL Souza Faz também é um recorde pessoal. É um grande amigo nosso, também está sempre vendo os nossos vídeos. Muito obrigado, BL Souza Faz. Sabine Sabida. Ela vai saber, se ela ver esse vídeo, que ontem ela estava na live e ela falou assim, ah, agora eu tenho que ir, porque amanhã eu tenho prova. Ela não falou prova do quê, mas tomara que ela tenha tirado uma boa nota. Eu falei para ela, se pudesse, para ela colocar a nota na... fazer um vídeo e falar da nota dela. Né? Da Sabine Sabida, já passou na televisão duas vezes, na televisão de verdade, não é passa aqui na televisão, mas na televisão do Gore, aí não é muito coisado, mas tudo bem. Ó, eu tenho que manter uma média de 150 milhas por hora, se eu fizer isso, eu ganho 15.500, tá? A Luana Grace também tá acompanhando nosso canal. Luana Grace, ixi, nossa senhora, esse carrinho é um cocô de pombo. Deixa eu ver aqui o que eu tenho, não, eu vou ir com ele, né, filho? Eu não sou bobo, eu não sou besta, eu não sou besta. Deixa eu ver, eu vou arriscar aqui agora no reabastecimento de nitro e queimadura de nitro, tá? Tirar a potência. Quem mais aqui? O Marinaldo Dias. O Marinaldo sumiu. É, ele veio uns dias, ficou no canal, viu os vídeos e depois desapareceu. É, ele, o negócio dele é ficar no Facebook. Team Creative Crazy BK. Deve ser um canal estrangeiro que comentou com nós aí. Mas seja sempre bem-vindo, Team Creative, aqui no canal do Dr. Gore. É, Wallace Luquinhas, molecadinha. Vai, filho, cadê o Nito? As molecadinhas faz vídeo. E esse daqui, ó. Deixa eu ver o último ali. É o Nubis Legendário TV. Nubis, querido. Opa, cadê? Ah, tá. Nossa, gente, eu não conheço essa pista, hein? Porque tem umas pistas aqui que eu já decorei, mas tem umas que é ao contrário. Tá vendo o negócio espelhado? Aí eu vou saber pra onde que essa pista tá indo. Eu tenho que manter a velocidade, hein? Senão embaça. Tem que manter a velocidade de 150 por hora pra ganhar o negócio do... Aí vem com essas curvas coisadas. Ai, meu Deus do céu. Eu não vi o volta. Ah, pra ajudar tem a polícia. Nossa, que fininho. Um beijo de pulga. Quase que eu coisei com a polícia. Pegou no bigode da perereca. Vai, filho. Voa grande, neném. Voa grande. Ai. Aí, ó. Tá vendo? Vocês estão vendo o roubo, né? Estão vendo o roubo. Trem, cosquento. Vai, filho, sai daí. Olha o celular, quase caiu da minha mão. Vai, menino, sai daí. Agora, é agora. Nossa, ele já me quebrou, eu já, hein. Putz, eu vou ter que vir aqui treinar antes. Olha, desvia, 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 desvia. Eu nunca vi os carros da polícia grandão correr mais do que esses carrinhos poderosos. Acho que eu marquei, eu tinha que ter colocado o pacote de potência. Eu coloquei o nitro e o negócio não foi muito bonito. Olha, ele vai trombar em mim, ficou indo. Desgrama, pensa num hominho. Por isso que as molecadinhas têm raiva da polícia. Fica jogando esses joguinhos aqui, ó. Aí põe culpa na polícia, mas a gente tá fazendo errado. Não pode andar nessa velocidade. Ah, filho negro. Vai, filho, vai. Agora acelera. Acelera, acelera, acelera. Bonito, acelera, bonito. Ah. Olha, cuidado. Rampa bonita. Vai, filho, vai, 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 vai. Não! Nossa, que sorte, velho. Sorte nada. Eu trombei no carro e escapei do prego. Ah, meu Deus do céu. Por que eu peguei esse carrinho, hein? Vai, filho, vai, neném. Sai, sai, sai. Nossa, eu já pus um negócio bonito pra... Olha, os caras voando bonito, perninho. Sai de trás desse cara aqui, que eu não vou pegar vácuo de... Não deu certo, não. Eu acho, vamos ver aqui qual foi a minha média. Acho que nem deu média, nada. Nossa, gente, eu tava bonito e eu pensando que eu tava coisado. Ah, caramba, ganhei prata. Prata vale? Não, não vale, tem que ser ouro, né? Eu não vou correr de novo porque o vídeo vai ficar grande. Mas no próximo vídeo eu vou... Não, eu vou correr de novo, só essa, tá? Ah, era aqui que eu tinha que apertar. Não, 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 pera aí, eu tenho que sair porque eu não quero esses negócios, eu quero pôr diferente. Vamos no mesmo. Tomara que fique no mesmo lugar, que ele sai, ele vai pra outras... Ah lá, ó, tá vendo? Eu não sei se é esse mesmo. Agora eu vou ganhar, gente. Eu vou ganhar porque eu fiz cagada. Eu tenho que pôr isso daqui, ó. Quer ver, ó? Tenho que pôr isso daqui, ó. Pacote de potência pra correr mais. E a queimadura de nitro. É isso daí que eu tenho que fazer. Silêncio, hein? Silêncio. Silêncio pra nós coisar. Vou fazer assim porque o meu celular caiu no chão e tem um trinco bem no meio da câmera.
fica me atrapalhando. Nossa, eu quase que eu consegui. Eu achei que eu tava coisado e eu tava indo bem pra caramba. Deixa eu aumentar a música aqui. É. Ai, filho, vai ficar estranho, né? Agora eu vou, hein, molecadinho. Vamos ver qual é que é da fita, legal. Falaram pra mim fazer vídeo de Free Fire, mas eu não sei jogar Free Fire, que nem diz o Jaca Paladio. Não, o Jaca Paladio não, o Crisbeu. Crisbeu não, o Todd Game. Todd Game, meu negócio é corrida, filhote. Ô, zerei o jogo. Não sei se você tá vendo esse vídeo ainda, se você já desligou o negócio. Mas se você vê e vê essa mensagem aí, faz um... Ai, caramba. Faz um vídeo de jogo de corrida. Eu sempre tenho um carrinho... Ah, não tinha. Nossa, que cagadíssima que eu fiz aqui. Agora eu já sei mais ou menos como é que a polícia é besta. Vai querer me atrapalhar. Eu não posso passar no prego, hein, galera. Eu não posso passar no prego. Não pode passar no prego, bode, querido. O negócio é não ficar atrás... Ah lá, escapei do primeiro. Vai ter mais. Vocês estão querendo. Vocês viram que eu já fiz um negócio aqui. Porque eu já tô indo mais melhor nesse daqui, né? Eu estou indo mais melhor dessa vez. Lá, lá, lá. Nitro, filhote, nitro, querido. Música. É de quanto que o nitro chama... Ah, tem barreira aqui, não? Acho que não, né? Vai, filho, vai, acelera. Vai, voa, voa, querido. Eu consigo voar. Não, não. Não pode ir na grade, filhote. Vai, vaza. Aí, ó. Chegou já. Um beijo de perereca, ele tinha coisado eu jogar deu na grade. Aqui vai sair outro carro de polícia, eu acho. Não, o que você tá? Você tá namorando com, essa grade aí? Sai fora, filho. Vamos, passamos, bonito. Pra onde é que vira? Nossa, mas tem um lugar que não dá pra saber pra onde que vira. Nossa, ele tá na minha cola aqui, hein? Essa rampa aqui você ganha nitro. Já cai no chão voando, bonito! Eu acho que eu consegui, vamos ver. 195 pra quem precisava de 150? Nós somos ouro, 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 ouro. Ouro para o Dr. Gori, querido. Ai, Gori, eu te adoro, querido. Vamos lá. Depois vou repassar o nome das galera que tá coisando aí. Essa música que tá tocando aí, pode. Essa música aqui, ó. É música sem direitos autorais com coisa não necessária. Vamos ver o que que tá acontecendo. Ó, agora é o seguinte, gente. Eu vou até deixar gravado aqui pra mim saber qual que eu vou vir. Ah, eu já sei qual que eu vou vir. Eu vou vir no de... 50% aqui, ó. 50% esse. Nós vamos aqui vir na estrada Hollenbeck para ver o movimento noturno. E depois nós vamos aqui no ponto replay. Agora vamos passar na garagem. Vamos passar na garagem. Vamos passar na garagem. Eu tenho 153. Então eu vou comprar esse. Aí vai ficar só um pra não comprar depois. O duro que se eu comprar esse, abre outro. Vai, filho. Vem pra garagem do God. Ai, colecionador. Ganhei 10 mil negócios que eu nem sei o que é esse negócio aqui, mas eu ganhei. Depois eu vou ver o que é. Então eu tenho... Quantos carros eu tenho? 20 de 40... Nossa, 20? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nossa, se eu tivesse... Não, 20... tá bom, já era, fi. Ó, vou mandar uma lua aqui especial pro Under 10, que eu falei no começo do vídeo. É, Rafael Viana Busólogo, Userei o Jogo, Bahia da CB300, quem mais? O Não Tô Nem Aí, a menina que tá viajando lá pras bandas da Espanha. É, Ivanete de Oliveira Alves, Aero Motorcar, o canal do Jaca, BL Souza Faz, Sabine Sabida, Luana Grace, Marinaldo Dias, Team Creative Craze DK, Wallace e Luquinha, faz o desafio do travessão, eu tenho um desafio do travessão, Wallace e Luquinha, e Nubes Legendário TV. Eu sou o Dr. Gori, estamos encerrando mais uma transmissão direto do planeta Gori. Falou, meu povo galerístico, é nóis, eu acho que se eu chacoalhar aqui ele vai parar, vamos ver se tá coisado. Vou chacoalhar e vamos embora, ok? Ok? Ok?